Nós não devemos ignorar que a cor da pele foi e infelizmente ainda é motivo de exclusão, de discriminação, de preconceito contra milhões de brasileiros. A exclusão racial e a exclusão social se misturaram. Sem ações afirmativas, nós não tornaremos realidade a igualdade de oportunidades. Nós queremos que o debate dessa proposta seja amplo, seja intenso, mas seja rápido, célere. E por isso eu estou submetendo o projeto de lei ao Congresso Nacional sobre um regime especial, que é o regime da urgência constitucional. Nós queremos, com essa medida, iniciar a mudança na composição racial dos servidores da administração pública federal, tornando-a representativa da composição da população brasileira.